deixa comigo. Prazer, eu sou o GG, mas depois de hoje pode me chamar de Rei dos Porcos. E o tempero foi limão, sal de parrilha e um molho especial, isso por dentro. E por fora só o sal mesmo. Um dedo de água no fundo da assadeira e uns toquinhos de lenha pro leitãozinho não tocar na água. Esse aqui tinha 6 quilinhos, o que é pequeno, mas o ideal era menor ainda. E no defumador a água traz umidade, preserva a suculência e sempre com o couro pra cima. Os primeiros minutos muito quente, 180 graus. Lenha da sua preferência e só não pode baixar de 150 graus. Escuta o cheiro. Um total de 4 horas e agora a hora da verdade. Já deixa o like, me segue se gostou e fui! Singing.